Fala galera, que beleza? Hoje estamos aqui num vídeo para falar uma coisa que eu queria tanto fazer se eu fosse o dono do Roblox. Disse dono do Roblox. Guardam essa palavra para vocês, o que eu vou falar, tá? Se vocês não guardarem, você vai ficar sem sua conta do Roblox com os brotes bons, hein? Guardem essa coisa. Então, gente, quando eu falei pra vocês guardarem a coisa que eu falei, então, eu tô dizendo que o Robin Berrote, aqui ó, Robin Berrote e 99 noites. Se a gente misturar, não muda nada. Mas vai ter que roubar as coisas, é a mesma coisa. Mas enfim, o 99 noites, ele spawna para todos os seus jogadores, até para os ingleses, para todos os países, alguns que foram banidos. Então, o 99 noites spawna machado de admin, lanterna de admin que ilumina até tudo, até mata um coelho ou um mamute, não sei das quantas. Ele mata também um monte. Não dá pra matar o cervo, né? Porque senão ele desaparecia. E saco gigante, machado, lanterna, flauta e aqueles coisas de admin também. Então, é contra o Robin Berrote, ele não faz nada, não spawna nada. E eu sei muito bem que ele não quer spawnar, né? Porque neste ano o Sam não fez nada. Só o Luan Clash War, que tem o Miau e Strawberry Elefante e o miauzinho dele, parabéns! Ele conseguiu com dinheiro, parabéns. O Luan Clash War e o Sam tem o suporte dele. E ele deveria aparecer no Mano, ele deveria aparecer no top 1. Porque todo mundo se finge de Sam pra ficar fazendo todo mundo gravar e ganhar visualizações. E vocês ainda caem nessa. Mano, não dá pra disfarçar. Eu sei que é fake. Porque os caras falam inglês. E eu sei que as pessoas estão tudo pegando no Google Tradutor e traduzir pra depois colocar no Modded. E eles são e os outros, e ainda não acabou. Tá quase acabando aqui. Então deixa eu só falar uma última coisa. Os youtubers que gravam de admin é fake!